Λιγούσι σορμούτου εντρε κονσέλιο στάρου νο κονσέλιο σουπηρό ρεφέζα νο σιγουράνσα. Νεμπελιδέρα χωσί πρεσιδέντε Ρεπούμπλικα Φρανσίσκο Κουτέρες Λουόλο. Κουάρτα σεμάνανε είχε παλάσιο πρεσιδένσιαλ Νικόλα Λουμπάτου Μπερουπιτέ. Por unanimidade, recomenda ba Parlamento Nacional atuhalo extensão ba estado de emergência ba lorong tolnulu ka fulangida. Se eficácia civil presidencia república Francisco de Vasconcelos ateten e a reunião conselho estado no conselho superior defesa no segurança husu sefe estado atuharuka carta ba Parlamento Nacional ho dihalo extensão ba estado de emergência ho objetivo ho disatan povo husi pandemia COVID-19. Awa cara te informa ba itabot sira depois de reunião conselho rua. Conselho Superior de Defesa e Segurança, nomás Conselho de Estado. E Conselho Ruana, por unanimidade, recomenda para o Presidente a tuhar a carta para o Parlamento Nacional, a tuhar a extensão para o Estado de Emergência. Detalhes do Estado de Emergência, não é só na fatia de Ulu, de Leine. Agora, o Governo precisa de medidas de bem dia clio. Para povo sira bela hatene lolos estado de emergência né no mos mora si de coronavírus intenção ato hanaro ke estado de emergência né objetivo ida de ma estado o governo hado mine povo ida né ato salva povo ida né husi moras no husi mate ida né ma objetivo primeiro ali e principal também né por detalhes se regula o esse decreto implementação é o governo e conselho Ruane recomenda unanimidade recomenda para o presidente bele haruka carta a tuhusu extensão para estado de emergência. E a reunião conselho estado no conselho superior de defesa no segurança né participa o chefe governo Taur Matanruak, ministro de defesa no interior interino, ministro de negócio estrangeiro no cooperação, ministro de justiça e ex-primeiro-ministro Rui Maria de Araújo, no líder máximo FFDTL, comandante geral PNTL, ex-presidente da República José Ramos Horta, e incluir representante da sociedade civil. Carreño dos Santos, Tito Livio, GMN.